best cuckoo ever. Oi pessoal, tudo bem? E agora a Vivi fala! Hoje a gente vai fazer um French toast. Yes. And it's gonna be so delicious. So delicious. Isso se chama rabanada. E a gente tem ovo e tudo que a gente precisa. Tem tudo que precisa dos ingredientes? Eu vou mostrar o ovo. Então vamos mostrar os ingredientes. Brown sugar. E era isso. A Vivi colocou e era muito bonito. Eu vou mostrar o outro ingrediente. Qual o próximo ingrediente? É ovo. Quantos ovos, Charlie? Dois ovos, ok. Quem mais, Vivi? É muito legal, né? Muito legal. Quanto de leite, Vivi? Não sei. Eu sei inglês. Fala. One cup. Não. Um copo. Esse aqui one half of a cup. Então é metade. Fala. Uma metade. Metade. De copo. De um copo, exatamente. E pessoal, é um outro ingrediente. Ixi, peraí que a Beca tá chorando. O outro ingrediente é isso. O que que é isso? Chama. Cinnamon. Fala de novo. Cinnamon. De novo? Cinnamon. Sal. Manteiga. Manteiga. Pão. E qual o último ingrediente? O último é canela. Extrato de baunilha, né? Que vem do pão. Extrato de baunilha. Vamos começar? O Charlie devia ser o garoto propaganda do Publix. Que ele só quer ir no Publix comprar sushi, né, Charlie? Sim. Quem gosta de sushi, levanta a mão. Eu! Não. Recapitulando, açúcar demerara, acho que é isso, brown sugar. E ovos, pães de forma, extrato de baunilha, sal, canela, leite e manteiga. Que precisa pôr uma manteiga nova lá. Tudo bem aí, bro? Tá. A gente vai pegar o pão. Uhum. E o que que o Charlie vai fazer? O Charlie vai colocar aqui. Ah, então vem pôr no toast, Charlie. Qual que é o primeiro passo, filha? Fala. Primeiro é colocar o pão e... Não, quase... Aqui, ó. Posso ficar aqui, não. Não, nos dois. Tá vendo? Daí aperta aqui, Tiago. Vai. Acabei de colocar o pão na torradeira. Depois disso, a gente vai colocar esses dois pães também. Mas enquanto que a gente espera, a gente vai fazer um líquido pra colocar o pão antes de ir na frigideira, né? Então, primeiro o leite. Preciso ter dois desses. Aí já acabou. Você escutou o barulho? Aí, pega os outros dois, seu Charlie. Nossa. Bequita! Hi! Onde você vai? Olha, olha, olha. Sim. Derreteu a manteiga? Maravilha. Papá! É, vai fazer papá? A Vivi, fala aí, Vivi, de novo. Travou a câmera. Quer brincar? Para! Para! Ajuda a tirar! Por quê? Você cansou? Não, sim. Mas você nem começou? Eu não sei muito. Hã? Eu fiz tudo. Você fez nada? Sim. Eu coloquei o pó. A Vi errou, ela tinha que esquentar o leite com a manteiga no micro-ondas. Ela só esquentou a manteiga, então ela vai esquentar um pouquinho o leite. Mãe. Oi. O quê? Oi. Peraí, Beca. O que vocês estão fazendo? Ai, meu Deus, eu não acho que é uma boa ideia. Oh! Meu Deus. Você quer ir lá com seus irmãos, né? Aposto.
Onde você vai? Olha lá, sabia. Olha que estranho. É, o leite com manteiga. A manteiga derretida, né? Onde você vai? Ah, achei que você já tinha colocado. Ah, vai esquentar o leite. Ai, ela lavou a via toda certinha. Ela lavou tudo. As peças que a Rebeca bateu, pôs na língua, pôs no nariz escorrendo. Aí ela lavou bonitinho, né, filha? Arrasou. Oh, meu Deus. E você, Beca? Você quer descer? Beca, segura com as duas mãos. Isso, assim. Ei, com as duas mãos. Segura com as duas mãos. Aê! Muito bem, amor. Se você pôr ali, vai dar, filha. Porque daí você já vai fazer tudo lá, entendeu? Ai, ai, meu Deus. Segura. Como que aconteceu? Segura com as duas mãos, assim. Isso, amor. Muito bem. Desce. Segura. Segura. Muito bem. Aê, Beca. Agora o leite e a manteiga na tigela. O que mais? Dá licença um pouquinho. E paciência, hein, Vivi? Só a gema agora, então? Ah, separa a gema da Clara. Rebeca, você é muito rápida, cara. Olha o que ela fez no meu balcão. Meu Deus do céu. Espero que isso saia. Olha o que ela fez. Mamãe, parece que ela falou, não tem não. Tem sim, você riscou o balcão. E eu olhando na cara dura, achei que tava tudo bem. Aê, nossa filha, já aprendeu a separar o ovo, a gema da Clara. Amor, esse aqui é vidro, tá bom? Esse potinho. Dá pra viver esse? Você pode dar pra ela, colocar na receita? Ah, oh, thank you. Oh. Oh. Você vai dar pra viver? Oh, segura, boneca. Então vai, leite, manteiga, gema de ovo. O que mais? Açúcar mascavo. A Rebeca pegou. Ah, é açúcar mascavo. Ah. Oh, meu Deus! Olha, ok, meu santo. Não, ok, tem que. Não, não. Filha, não pode. Não pode subir no balcão. Olha aqui, você quer essa tigela? Eu vou pegar um negócio pra você misturar a tigela. Você quer? Quer? Segura aqui, ó. Ó, segura pra não cair. Segura, segura. É, põe um só, então. Segura, fica aí, tá bom? Eu vou pegar pra você. Você espera um pouquinho? Pra você misturar. Não? Cara de desprezo dela. É cheiro bom, né? Muito bom. Canela. Será que dois desses? Pode pôr um quarto, filho. Um desse. E na verdade, Vi, você como cozinheira, você coloca o que tá na receita e vê se é o suficiente. Se você quer pôr mais. Põe em cima, pode pôr em cima aí da tigela. Mesmo se cair um pouquinho mais, não tem problema. Porque canela é bom, entendeu? Esse tipo de coisa na receita é só uma orientação. Ô, Beca. Quer água? Essa água? Já tá bom, porque já... Mamãe, Acho que já tá bom. Então tá bom. Porque tava meio de saco. Tá ótimo. Então mistura. Olha o que eles construíram aqui. Uma torre. Uma torre. Ui. Nossa, você viu a rapidez que ela pegou? Não precisa do sal, porque a nossa manteiga já tem sal. Ah, entendi. Perfeito, então. Então, bora. Põe um pouquinho de água aí. Tá. Mistura. E Beca! Muito bem. Igual a Vivi. Mistura, mistura.
Que gostoso. Mistura, mistura. Ok. Então, agora... Oi. Mamãe, você quer mais? Do you need help from the army? Ah, você vai precisar de ajuda do exército? Acho que sim. Eu vou precisar da ajuda do exército para limpar essa bagunça que a Bequita tá fazendo. Oi, amor. Mor? O quê? Mor o quê? Oh, o exército tá ali limpando o chão, que é bem. Então limpa o chão para os bebês não escorregarem, exército. Ela quer combinar também. Deixa eu pular. Mistura aí, Beca, farinha, amido de milho com água. A cara dela. É, meu amor. Mais farinha? Pode pôr. Pode deixar, Vi. Isso não tem problema de pôr na boca. Por isso que eu amo pôs. Vamos pôr mais um pouquinho de água? Assim, Rebeca, ó. Mais? Muito bem, Beca. Vi tá pegando os pratos que ela vai servir. A frigideira. Ela já sabe onde vai o copo e a água. Olha lá. Oi. A água. Você pode ajudar ela, Kiki? Alguém pode ajudar a Rebeca a pegar água? Obrigada, Charlie. Só um pouquinho, tá, Tia? Assim? Tá ótimo. Ó. Toma. Molha o pão. Oh, caiu água? Nossa, que coisa linda, Vi. Só que aí, ó, você pega isso aqui, amor, ó. Tem que usar as ferramentas certas. Nossa, esse cheiro é maravilhoso. Esse cheiro é maravilhoso. Ó, quem quer French toast? Vem comer. Ah, não? Ah, tem que pôr o açúcar. Agora o toque final. Ela colocou canela e o açúcar de confeiteiro. Você quer, Beca? Meu Deus do céu! Oi? Muito obrigada. Quer sentar aqui? Vem! Vem, Beca, senta aqui. Era pra ser café da manhã, virou almoço. Vamos papar, Beca? Mamãe vai cortar pra você. Pera aí. E aí, qual o veredito? Que lindo usando garfo e faca. Hundred. Nota 100. Agora é minha vez. Deixa a mamãe pegar. Nossa, olha o cabelo. Eu falei 1 milhão. Meu, minha comida favorita é pão e leite e manteiga. Então não tem como errar. Ainda coloca canela e açúcar. Como que erra? Fala pra mim. Que gostoso, mamãe. The best cuckoo ever. It's so good and it's better than everything that you made delicious for us. Obrigada por assistir esse vídeo. Obrigada por assistir esse vídeo. Charlie! Oh, ajuda ela, ajuda ela. Pega. Obrigada por assistir esse vídeo. Espero que vocês gostaram. E a próxima vez que eu te vejo, eu acho que eu vou fazer uma outra coisa pra vocês verem também. E obrigada por assistir esse vídeo. E subscribe. Yummy!